Olá, seja bem-vindo a mais um capítulo de Produção e Performance comigo, Francisco Velasquez. Hoje estamos aqui na 8ª entrega e vou mostrar para vocês como é que vocês podem mandar as cenas da Machine através de um DAW, por exemplo, o Ableton Live. Começamos, capítulo 8, Produção e Performance comigo, Francisco Velasquez. Bom, eu vou mostrar hoje aqui para vocês como é que vocês podem fazer uma coisa bem legal com a Machine, que é o controle através do DAW do que seria as cenas da Machine. Eu estou usando basicamente aqui o DAW que é Bitwig, o novo DAW da marca alemã, e basicamente eu tenho aqui uma Machine controlando tudo o que seria as minhas bateras, onde já tem montada 6 cenas, certo? Que vocês estão vendo aqui, que seria todas as partes de bateria e todas as partes que a gente pode estar montando em um momento determinado dentro da Machine. Ok, mas o que acontece se eu quero controlar esse disparo das cenas não desde a controladora da Machine e ter que estar disparando as cenas desde a Machine e depois outras cenas, por exemplo, nesse clipe aqui, se puser alguma coisa aqui, algum áudio, algum mídia, qualquer coisa acompanhando a minha Machine, eu teria que estar preocupado de dar o play aqui e o play simultaneamente na Machine. Então, acaba sendo um lance meio confuso. Beleza, então como é que eu posso fazer para não ter esse problema e controlar as cenas da Machine através do DAW, propriamente do Deseo Bitwig nesse caso? Beleza, o que eu tenho que fazer é chegar dentro da Machine, sim? Aqui eu vou abrir a minha Machine, que ela, como já mostrei agora para vocês, já tem várias cenas aqui, certo? Beleza, aqui eu vou ter esse simbolinho aqui. Vou abrir e ele tem dois comandos, Retrigger e MIDI Send Change. Ok, no MIDI Send Change eu consigo controlar, digamos, a entrada MIDI que vai controlar exatamente essas cenas. Eu posso controlar desde um canal MIDI determinado, no caso eu vou colocar o canal MIDI 1, porque, tudo bem, não estou usando um projeto. Se fosse um projeto que eu já estou fazendo várias coisas, com vários canais abertos e tudo mais, provavelmente eu usaria um canal que não esteja usando em outras coisas, para não dar conflito, certo? Então, ok, vou usar o número 1, porque não tenho nada, certo? E aqui eu tenho uma e duas opções, Program Change e MIDI Note. O Program Change seria habilitar a Machine a esse câmbio de Program Change, que algumas controladoras já têm habilitado. Vocês entram na controladora e tem a opção de Program Change. Ela vai responder a esse tipo de mensagem, que é um tipo de mensagem MIDI, como pode ser nota ou CC. Ok? No caso, eu vou controlar através do MIDI Note, certo? O MIDI Note já me está habilitando a Machine a receber uma informação MIDI de nota que vai mudar a cena que está rolando em um momento determinado, certo? Beleza. No caso, a configuração própria da Machine, ele trabalha através de que nota? Porque isso é importante. Beleza, já habilitei aqui a nota MIDI. Beleza, mas qual é a nota MIDI que me habilita a primeira cena? Essa é a primeira pergunta importante, né? A primeira nota MIDI que me habilita a cena é, por default, C-2. Através do C-2, eu estou disparando a primeira cena. Através do C sustenido menos 2, eu estou disparando a segunda e assim sucessivamente para cima. Se vocês me acompanham aqui na tela, vocês estão vendo que quando mudo de nota, em cima, na Machine, aparece a cena que vai sair soando, ok? Então, beleza, é o que eu posso fazer agora, já que eu tenho controle dessas cenas. Eu vou minimizar isso um pouco aqui para que vocês vejam. Tenho 17 compassos aqui e eu vou fazer um exemplo bem curtinho para vocês, porque acho que a ideia ficou clara, para vocês verem um pouco como é que seria essa configuração em 4 cenas, ok? Na verdade, tenho 1, 2, 3, 4 e 5, ok? 5 cenas que vai estar soando aqui, vai chegar desde aqui até aqui, ok? Então vamos lá. Aqui vai soar a primeira cena nos primeiros 4 compassos, vai passar para a segunda, terceira, quarta e quinta. Ok? Let's go! Aqui vamos começar desde 0, sim. Vamos marcar aqui desde onde que a gente vai começar esse clipe. Damos aqui no play. Aqui estou na cena 1.
aí passamos a cena 2 antes de que a cena da máquina tenha mudado, antes de que o tamanho mesmo do pattern tenha mudado. Por quê? Porque eu estou dirigindo essa mudança de cena não através da máquina, senão que eu estou mudando através do próprio DAW. Ok? Assim vocês estão vendo que eu consigo dirigir, agora já estou na quinta cena, sim? Assim eu consigo dirigir as cenas da máquina através do Bitwig. Dessa forma, eu tenho um controle total, através de um clip MIDI, de tudo que vai estar soando, que eu já criei dentro da máquina. Isso é uma forma bem legal mesmo, na hora de estar controlando tudo centralizado no DAW. Uma coisa importante também, que eu quero que vocês tomem conta, é se vocês reparam, quando eu dou aqui no play, como o clipe acaba antes que o pattern da máquina, a cena 2 vai começar no mesmo ponto, digamos, onde estava a cena 1. Provavelmente isso não seja desejável. Se isso não é desejável e a gente quer começar sempre na cabeça do clipe, no ponto 1 da cena 1, da cena 2, da cena 3, assim sucessivamente, a gente tem que ativar essa opção. E para isso que essa opção serve, o retrigger. Agora eu vou começar o clipe no 1. Quando esse clipe passar para o 2, a cena 2 vai começar desde o início, porque ele tem um retrigger, então ele vai começar mesmo desde o início. Isso é importantíssimo, vocês saibam, porque às vezes vou querer ou não, dependendo da montagem que eu fiz dos meus patterns e das minhas cenas na máquina. Ok? Então é isso, esse foi o meu conselho de hoje, eu espero que vocês tenham curtido. É uma forma bem legal, como disse antes, de centralizar todo o funcionamento Bitwig, que é o caso do DAW que eu estou usando junto com a máquina, isso serve para qualquer DAW que vocês usem. E nada mais, espero que vocês tenham gostado. Eu vou estar disponível em produção e performance @dindiban.com.br. Até mais, beijos.